você não nos matou. Ih, quer morrer? Já é então, pô. Mete o pé, rapá. Faça da minha frente. Hector, por quê? Por que você... Tá surda? Vai se arrepender de ficar me enchendo o saco. Vaza! Olha só se não é meu saco de pancadas favorito. Melhor botar essa máscara para proteger o seu rosto, porque hoje eu vou te quebrar! E olha lá, o cãozinho aprendeu a latir. Toma essa! Bela saco! Babaca, cai dentro! Tá ligado? Ha ha ha!